Oi, turminha, tudo bem com vocês? Nesta semana nós trabalharemos a parte B do poema das abelhas. Então, nas semanas passadas, que a gente se viu, né, as 2 semanas atrás, nós trabalhamos a parte A da música que dizia assim, ó. Lembra? Agora o refrão dessa canção, que vai falar assim: venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Venham ver como dão mel as abelhas do céu. Muito fácil! O que que a gente vai fazer hoje pro Elaine com essa poesia aí das abelhas? Vou dar uma pequena coreografia para você fazer aí da sua casa, tá? Então, a abelha mestra, você vai apontar para sua televisão, pro seu lustre, para sua parede, vai ser lá. Então, você vai apontar aqui, ó. A abelha mestra. Aí se mostra. E as abelhinhas estão todas. Então, se é menino, arruma aqui a gravata, tá? Se é menina, arruma o cabelo do jeito que você querer se arrumar aí, tá? Estão todas nas prontinhas pra ir para a festa. E aí faz uma estátua no festa. Eu vou levantar para você entender o que que a gente vai fazer. Nós vamos fazer um movimento em V, tá bom? Para trabalhar um pouquinho da direção, direita e esquerda. Então, olha só. A gente vai fazer assim, ó. Frente, frente. Trás, trás. Frente, frente. Traz, traz. Aí vai ficar. Que zumbi, lá vão pro jardim. Brincar com a cravina, dançar com o jasmim. Tá? Então vamos do começo. Bora só. Bora lá, né? Abelha mestra e as abelhinhas estão todas prontinhas pra ir para a festa. Que zumbi, lá vão pro jardim brincar. Olha só. Que zumbi, lá vão pro jardim brincar com a cravina, dançar com o jasmim. Aí, ó. Da rosa pro cravo, do cravo pra rosa, da rosa pro favo e de volta pra rosa. Eita, pra Elaine, enrolou tudo. Então, vamos mais uma vez. Que zumbi, lá vão pro jardim brincar com a cravina, dançar com o jasmim. Agora, vamos continuar. Da rosa pro cravo, do cravo pra rosa, da rosa pro favo e de volta pra rosa. Tá bom, turminha? Então, a gente vai continuar com o poema das abelhas. E este vai ser o seu desafio. Um beijo no coração e até a próxima aula.